Olá, neste vídeo apresentaremos como cadastrar um emitente, pessoa jurídica e pessoa física e iniciá-lo no sistema. Para que seja possível essas ações, a empresa precisa estar credenciada para emitir nota fiscal eletrônica em sua Secretaria da Fazenda, possuir certificado digital, o Java deve estar atualizado em seu computador e o emissor de nota fiscal eletrônica do SEBRAE deve estar devidamente instalado. E também saber os dados para preenchimento. Uma dica é conhecer e saber todos os dados da sua empresa para o cadastro. As informações são necessárias? Estão aqui. Clique em incluir e todas essas informações devem ser preenchidas, a não ser a inscrição estadual de substituto tributário, que às vezes a sua empresa não precisa desse cadastro. Para saber mais, consulte o seu contador ou a fiscalização do seu estado. Para inserir a informação, eu vou colocar aqui como pede a versão de teste. Tá? Então, vamos lá. NFE emitida em ambiente de homologação, sem o tio, sem a cedilha. Em alguns estados, os caracteres especiais podem atrapalhar a emissão da sua nota. Então, recomendamos que não sejam inseridos itens como cedilha, tio, o e-comercial, se for possível. Tipo CNPJ, então eu vou e coloco o CNPJ da minha empresa, sem ponto, sem nada, o sistema vai preenchendo sozinho. A inscrição estadual, a minha inscrição é do estado de São Paulo, ela tem um formato específico. Se a sua inscrição for de outro estado, você deve inserir a sua inscrição normalmente e o sistema vai aceitá-la. A minha inscrição municipal. Não tenho inscrição de substituto tributário. Regime tributário eu posso deixar simples nacional, o excesso de sublimite ou regime normal. Eu vou deixar aqui como se minha empresa fosse do Simples Nacional. O endereço, o número, bairro, complemento também posso inserir, sala, não tem problema. CEP. Telefone, é importante o telefone. Dessa forma, sua empresa será contactada mais facilmente. Unidade federativa, eu estou aqui em São Paulo, então seleciono São Paulo. Aqui, as cidades elas são de acordo com a lista do IBGE, atualizada no site da Cefaz. Pode existir algum tipo de variação, isso aí então a fazenda vai atualizando. Então, insiro aqui, seleciono no meu caso aqui São Paulo, pronto, e ok, incluir. Pronto, a empresa foi criada com sucesso. Ok, pronto, tá aqui a empresa, seleciono e inicio. Pronto, isso é iniciar a empresa. Vamos cadastrar a pessoa física? Vamos lá, emitente. Quando eu abrir o emissor, vai aparecer esta tela já com uma empresa. Vou incluir agora o CPF. Vou inserir um nome parecido, pois eu estou utilizando a versão de teste.
Eu vou deixar assim, sem o L. Seleciono o CPF e vou inserir as informações do CPF. Inscrição estadual. KNAI é a classificação de atividade da sua empresa. A inscrição no município. A inscrição estadual como substituto, se for o caso. Regime tributário, simples ou regime normal. Simples nacional. Aqui, lembrando, é bastante provável que produtor rural irá utilizar essas ações aqui. Produtor rural que possua CPF e inscrição estadual devidamente credenciada em seu estado. Então, não é necessariamente todo estado que tem essa figura, tá? Então, perceba essa variável e converse com o seu contador, converse com o seu fiscal, o fiscal da região da sua empresa. Por isso aquela recomendação inicial, saiba as informações do seu, os dados da sua empresa. É importantíssimo isso, porque aí você não perde tempo. Aqui, a UF vai ser da Bahia, insiro o número de telefone e incluir. Pronto, incluído com sucesso. Agora você tem as duas empresas, uma com CPF, inscrição estadual, e a outra com CNPJ. Seleciono a empresa e clico em iniciar. Pronto. Já está iniciado o meu emitente com CPF e inscrição estadual. É isso aí. Para saber mais informações sobre o emissor, acesse ao nosso site. Não tem segredo, tem Sebrae.